Così come io ti amai nel mortal corpo, così ti amo sciolta. Però mi arresto, ma tu perché vai? Casella mio, per tornare altra volta, là dove io son, fui io questo viaggio. Dissi io, ma a te, come tanta ora tolta, e di elli a me, nessun mi è fatto oltraggio. Se quei che leva quando a cui li piace, più volte mi ha negato sto passaggio, che di giusto voler, lo so, si face, veramente da 3 mesi li ha tolto, chi ha voluto entrar con tutta pace. Assim como te amei no mortal corpo, te amo delizento, mas tu onde vais imaginar não sei. Casella meu, para novo acolhimento aqui, disse eu. Empreendo esta jornada, mas tu, por que arcas tal retardamento? Por ninguém foi-me injúria praticada, se por quem leva quando a quem lhe apraz, vezes a travessia me foi negada. Que de um justo querer o seu se faz, respondeu ele, e ora tem conduzido, há 3 meses quem quis, em toda paz. No último episódio, nossos jogadores começaram aí a sua caminhada pela nossa montanha, que logo eles perceberam estava muito parecida com a montanha do Purgatório de Dante. Essa montanha trouxe para eles alguns desafios, como a caminhada se tornando um pouco mais difícil e até mesmo impossível conforme o sol ia se desaparecendo no horizonte. Durante a noite, eles tiveram algumas experiências, algumas conversas, mas também sentiram ali, ao acordar no outro dia, a presença de alguns pés em suas testas. Pés misteriosos que não saíam por motivo algum. Nesse início, nossos jogadores finalmente sentiram que algo está errado, algo está estranho. As coisas não estão realmente batendo, parece que algo não faz sentido. E a partir do momento em que eles iniciaram essa caminhada e entraram no barco, na barca daquele garoto Virgílio, que resolveu atravessar o Tibre com eles, eles sentiram que algo estava estranho. Mas, com aqueles pés que não saíam da testa deles, que eles não identificavam o que realmente significava, eles continuaram o segundo dia de caminhada pela montanha. No meio dessa caminhada, eles encontraram uma caverna. E logo que eles entraram nessa caverna, que era uma caverna relativamente escura, com algumas imagens e folhas, eles conseguiram notar que essa caverna era habitável. Eles foram surpreendidos por uma pessoa que apareceu atrás deles. E essa pessoa aparece. Posso fazer a cara daquele castorzinho? Tan, tan, tan. Dramatic Chipmunk. Junto da pessoa, vocês escutam esse som aqui. É um barulho de um zipo? Acho que não. Acho que é um barulho de uma arma sendo preparada. Ah, eu sou otimista. Quem são vocês? Essa pergunta é muito vaga. Bom, o André tá virando assim, calmamente. Nós só estamos numa excursão, não precisa. Você tá apontando a arma? A gente vê a sua arma? Sim? Não precisa.
utilizá-la. O Simone vai abrir o casaco assim, vai pegar uma garrafa e vai oferecer pra ele. E vai falar, piacere. Esse lugar não é para turistas, deem meia volta. Como ele é? Como você tá, Grigori? Ele... Você vê que ele é velho, ele tem a cara bem... Bem cagada, assim, bem sofrida. Lazarentado. Né? Aquele velho que passou muito tempo no sol também, tá, que fumou e bebeu a vida inteira, né? Meio com os olhos profundos, assim, a bochecha mais... A bochecha mais pra dentro, né? Mais esquelético. Ele tá com uma roupa com um sobretudo, né? Escuro, assim, aberto, com uma camisa por baixo. Ele tá olhando fixo pra vocês com a arma apontada na direção de vocês. E a mão que ele tá segurando a arma, vocês notam que ela tá toda enfaixada. Nos dedos, assim, no braço. E essa faixa, ela meio que vai pra dentro da camisa dele, da manga comprida da camisa dele. Eu mostrei a caverna aí pra vocês. E realmente ela parece relativamente habitável, sabe? Vocês têm alguns itens que, de um lado da caverna, parece meio que... A fabricação parece meio... Itens usados pra algum tipo de alquimia, realmente, sabe? Quanto no outro, em uma parede da caverna, além de uns trapos no chão, que provavelmente ele tá usando de cama, vocês veem alguns restos de garrafas de água, coisas que ele usa pra se alimentar. Vocês também veem vários papéis e fotos, como se fossem coisas grudadas, como se fosse um painel de pistas, realmente, né, em uma dessas paredes. Eu até coloquei ali uma imagem, como vocês podem ver, da caverna. E aí? Bom, o André... Vou voltando aqui para o assunto. O André vai tentar se aproximar, assim, devagar do Grigori. Senhor, mas você vive aqui? Na montanha? Sim. Sim, e vou continuar vivendo. Mas você vive aqui há muito tempo? Isso não importa. Que vocês fizeram fazer e que vocês vieram fazer aqui. Eu que fiz a pergunta primeiro, padre. E aí a arma vira na tua direção. Calma, calma. Nós viemos em paz. Mas você provavelmente deve saber da excursão. Foi há quantos anos, Ana? 9? 3. A excursão religiosa de 3 anos atrás e do sumiço das pessoas aqui nesta montanha, talvez. Eu sou da paróquia dessas pessoas. Ele fica olhando assim. Você vê que o olho dele é meio perdido e a mão dele treme um pouco assim. A outra mão treme, mas não é um tremor de nervosismo, não. Parece que é um tremor meio crônico mesmo. Ele também tem o P que nem a gente, não? Na testa? Não. Isso. O Javier olha assim, ele observa, olha pro padre, olha pro Simone. Você não tem? E ele aponta pra testa dele. Não tem o quê? Isto. Ele aponta pra testa dele e pra testa dos outros dois. Os outros três, na verdade, né? Ele aponta pro Pepe também. E aí vocês veem ele virando a cabeça meio que pro lado, assim, por cima do ombro. Ele sussurra alguma coisa assim. Não conheço você. Eu sou Javier. Sou maestro. Estamos procurando, como disse
El padre. Sinais e respostas de uma excursão que esteve acá 3 anos atrás. Tudo que vocês vão encontrar nessa montanha, desgraça e morte. Deem meia volta enquanto ainda tem chance. Ana. A arma que ele tá, eu identifico ela, sei se é, sei lá, uma arma comumente utilizada pela máfia, alguma coisa nesse sentido? Boa pergunta. Você continua com a sua arma, Grigori? É a sua arma. Ela é uma arma utilizada pela máfia, mas ela é bem antiga. Antiga, entendi. Se você conhece, não sei o quanto você conhece de arma, mas ela não é um modelo muito, muito comum por aqui, não. É. Perfeito. É, mas pra saber, porque já que a gente, o pessoal da máfia tem a impressão de que talvez a outra família tenha alguma ligação, essa associação. Verdade. Não é uma arma italiana, você pode ter certeza. Perfeito. Não, então essa suspeita não vai levantar em mim. Não, mas... Ana, eu posso... Tem como eu fazer alguma rolagem pra ver se eu localizo se ele é italiano, se ele é... Qual a nacionalidade dele? Boa pergunta. Deixa eu ver aqui. Boa pergunta. Eu tenho language, eu tenho... Você pode tentar falar com ele em outra língua e ver se ele responde. É, rapaz. É uma opção. Eita, mas se eu falar com ele em alemão, ele me dá um tiro. Né? Porque, assim, a aparência dele... Fazendo um metagame. Claramente ele não é italiano. Sim, sim. Ele não é italiano. Ele parece realmente muito... Muito velho, mas você percebe que o Pepe, ele tá muito quieto, desde o início, e ele tá com os olhos fixos, assim, sabe aquele olhar do Pepe quando ele vê algo que realmente é fascinante pra ele? Ele tá com o caderninho dele. Sei. Sabe, tipo... E olhando pra quem? Pra onde? Pro homem que acabou de entrar. Sabe? Pro homem do saco que tá querendo... Pro homem do saco que acabou de entrar. Pro homem do saco. Caraca. E aí ele olha assim... Você... É você mesmo? Eu quem, garoto? Como assim, Pepe? Você me lembra o russo. E aí o olho dele dá uma cerrada, assim, como se estivesse tentando enxergar melhor. Eu conheço o seu rosto. Você lembra de mim? Hã? Eu só entreguei aquele bilhete pra você há tanto tempo atrás. Você era o garoto do hotel? Ele tinha me mandado entregar aquele bilhete pra você e pro policial. E pra aquelas moças também. Você, pode vir. Eu quero ir aproximando dele, assim. A arma vira na tua direção. Na hora que você dá o primeiro passo, a arma vira na tua direção. Tá, aí eu vou, tipo, mostrar as mãos, assim, e vou continuar andando pra perto de você. O garoto pode entrar, vocês não. O Pepe olha pra vocês, assim, ele, tipo, eu tô entrando, eu não sei se eu devo. O André vai, tipo, colocar a mão no Pepe, assim, no ombro dele, e vai falar não. E vai dar uma puxada no Pepe. Ele não vai entrar sozinho com você. Ele está conosco. E nós viemos com ele. Quem são eles, garoto? Você conhece eles? Sim, eles estão comigo. Eu tinha que trazê-los nessa missão. Eu inclusive,
eu estou trazendo eles? Eu que juntei eles? Vocês estão com a máfia? Nessa hora que ele pergunta isso. Né? O olhinho do Javier só dá aquela pingada no padre e volta. O padre vai estar fazendo assim. O Simone vai beber nessa hora. Não, o André vai responder. Estamos aqui com Deus. E é o comando dele. Deus. Você vai mentir na cara dura assim, André? Por que não? Deus nos abandonou faz tempo, padre. Não. Deus não abandona ninguém. Você não viveu metade das coisas que eu vivei. Eu imagino que não. Nunca vivi no mato assim. Mas o que te trouxe pra cá? Por que você tá aqui? Tá sozinho? Sozinho? Talvez. Quando vocês veem, o Pepe já tá dentro da caverna. Ai, ele tá, Deus. Tipo, com o olho fixo dentro da caverna, olhando pras coisas que tem lá dentro. Tipo, eu chego pro... painel que tem lá. Eu chego pro Pepe. Garoto, segura aí. Se eu pego a minha arma, boto na mão dele. Eita. Caraca. Mantenha apontado para eles. Eu levanto o braço dele na direção do grupo, assim. Não se mexa. E aí eu pego uma... Vocês veem ele pegando uma garrafa, assim, dentro do paletó, né? Aí ele molha, ele vira o dedo na garrafa, assim, vira só pra molhar a ponta do dedo. E ele passa. Nossa. E ele vai andando na direção de vocês. O seu outro braço, ele parece ferido? Machucado? O outro braço, não. Não, o que tá... Esse que tava enfaixado parece machucado. Não tem aparência de sangue e coisa do tipo, não. Mas tá enfaixado. Mas ele... Então, ele movimenta da mesma forma ou ele é aquele eu braço tava mirando, mais... Eu tava segurando a arma com esse braço. Ah, tá. Uhum. Entendi. E aí eu vou andando na frente de vocês, na direção de vocês, e eu olho pro Pepe assim, não pare de apontar. E aí ele chega... E ele começa a farejar o ar perto de vocês, assim. Ele olha, assim, meio que no fundo dos olhos de vocês, assim, sem piscar. E ele fica olhando parado. Ele olha pra outro, assim. Aí ele vira o ouvido na direção de vocês. Nenhum som. Garoto, abaixa a arma. E aí ele vira de costa pra vocês assim. Vocês podem entrar por enquanto. O André vai dar uma olhada pros dois assim. E eu pego a arma de volta. O Javier dá de ombros. Aponta assim com a mão em direção à caverna. Provavelmente ele tem mais respostas do que deveremos descobrir acá. E o Javier vai caminhando devagarzinho em direção à caverna. Atrás do estranho. O André também vai seguir os. Bom, se não tem outro jeito, eu também vou, né? Tem tu, vai tu mesmo. Simone, venha. Tá, deixa eu só terminar de beber aqui. Rapidinho. O que, isso vai fazer diferença quando? Você vai beber lá dentro também? Eu não gosto muito de lugar fechado, sabe? Não. Vocês veem que o Pepe, ele tá lá dentro da caverna. E ele pega uma das coisas... Tipo, ele vai pra pegar uma
das coisas que tá na parede, assim, um dos papéis. Mas daí ele olha pro russo, ele não sabe se ele pode fazer isso. E aí ele tá um pouco com medo. E aí ele fala... É o bilhete que eu te entreguei. É você mesmo. Sim, é o bilhete. Então você se conhece há mais tempo, Pepe? Ele era o russo. Ele morava por aqui antigamente. Morava? Ele tinha um jornal. Ele trabalhava na pizzaria. Sim, sim. Eu tinha isso. Eu escrevia. Faz muito você tempo você isso. Você assustava as crianças. Elas tinham medo de você. É verdade. Bons tempos. Mas hoje vocês deveriam ter medo de mim também. Por quê? Por que o quê, padre? Por que ter medo de você? Hã? Eu tô conversando com um maluco aqui, né, gente? Alguém tá acompanhando? O Javier se aproxima do estranho. Mira. Eu não sei por que veio viver aqui, acá. Se como el joven Pepe disse, você tinha uma vida em la ciudad. Porque... Alguém pode traduzir o que ele está falando? É, ele fala é difícil. Ele fala bem carregado espanhol. Aí ele tenta enrolar o italiano macarrônico. Desculpe, eu sou espanhol. Você vivia na cidade, como o menino diz, não? Por que abandonou tudo e passou a viver cá, neste refúgio? Aí o Javier começa a olhar o que ele vê dentro da caverna, Ana. Ele começa meio a tentar observar as coisas, sabe? Você vê esse painel, tem um monte de coisa nesse painel. Tá. Eu vou, inclusive, mostrar pra vocês agora. São vários handouts. Eu vou mostrar eles pra vocês. Tem alguns que podem sair mais aos olhos de alguns de vocês. Então, eu vou mostrar. Beleza. O primeiro handout, deixa eu virar aqui. Ele está... É um bilhete. Um bilhete que está escrito: o que vai te olhar nos olhos antes de você descer ao inferno. Rapaz. Está escrito com uma letra relativamente bonita. O segundo é uma imagem de Dante com as três bestas, e as três bestas estão circuladas, assim, riscadas. Todos esses papéis estão meio velhos, com a passagem do tempo mesmo. Alguns vocês veem algumas manchas de coisas que foram derrubadas neles com o tempo, alguns meio amassados. O terceiro é uma imagem que tá rasgada. Vocês não conseguem identificar tão bem, mas parece ser uma, tipo, um desenho de uma arma. Uhum. O quarto é um mapa de Ravenna, né, que mostra ali um caminho pra Ravenna, e ele tá escrito. E nesse mapa tá escrito Dove Madre Natura. Talvez esse é um handout que solte um pouco mais aos olhos do Padre André. O que que eu sei disso aí, dessas conexões? Escrito, onde está Madre Natura? Me recordo quem que era a Madre Natura. Madre Natura é a Mãe Natureza. A senhora da máfia que está com nossa menina... Júlia. Sim.
Não, mas ela... Eu conheço ela? Ela é da máfia também? Ela é da outra máfia. Da outra? Que desapareceu, que eles não querem... Certo. Que acontece o mesmo acham... com eles, né? É. Isso. O nosso quinto handout é um bilhete, uma carta também antiga, toda riscada, meio gasta. Vocês não conseguem ler direito onde vocês estão. O sexto handout é literalmente uma placa que provavelmente o Grigori deve ter roubado, usurpado de algum lugar. Coisa pra subterfúgio, vocês conseguem ver no ambiente, pé de cabra, martelo. Conseguem claramente ver ali. E é uma placa de algum lugar de coisa de Dante e que tem uma passagem do purgatório. O sétimo handout ali, é, né, outra coisa que vocês veem, é uma página de Romeu e Julieta. Rapaz. O próximo é uma imagem que parece uma meio anjo, meio deusa, vocês não sabem dizer, mas é uma imagem que tem tipo crianças com asas, vocês não sabem se é anjo necessariamente, tem um coelho, é uma ilustração muito bonita, ela chama realmente a atenção, assim. Uhum. Seria tipo uma espécie de musa, Ana? Quase. Tá. A próxima é uma página que... Martini, talvez chame mais a tua atenção. Uhum. É uma página da Divina Comédia em alemão. E o último que vocês veem, aí sim, é algo que te lembra mais uma musa, Javier. É uma imagem de Dante admirando Beatriz. E, além disso, vocês veem, como o Forja falou, tem todos esses materiais aí pra subterfúgios e, enfim, pés de cabra, todos esses, hein, tipo, umas mochilas com coisas que foram espalhadas, assim. Vocês veem esses materiais que claramente estão sendo usados para fabricação de alguma coisa líquida. Então, vocês veem... Simone, você claramente está vendo que alguma coisa está sendo destilada ali, sabe? Você consegue perceber isso também. Algum líquido sendo utilizado. O Grigori, ele pega alguns copos, assim, ele arrasta um caixote para o centro da caverna. Pega alguns copos, os copos às vezes estão cheios de líquido, ele só joga o líquido pro lado e bota o copo em cima da mesa, assim. Ele vai com um dos cantos, pega um pé de cabra. É até um pouco... Ele para, assim, com o pé de cabra na mão, olhando pra vocês, assim, fixado. Aí ele vai na direção de uma das caixas que tá fechada. Pá! Abre a caixa, ele tira. Tem um selo de transportador, assim, na caixa ainda, que era pra ser entregue. Ele tira uma garrafa de com líquido transparente, assim, provavelmente vodka. Ele bota, assim, num copo pra ele só, deixa a garrafa na mesa e ele toma um gole. Ele não serve ninguém. Mas tem outros copinhos no caixote. Tem copo quebrado, tem bumbum de garrafa que ele cortou, sim. Tá com as bordas meio cortantes ainda assim. O André vai olhar pro Simone. Eu falei que você ia poder beber aqui dentro? Na hora que você fala isso, ele vai aproximando da mesa pra se servir também. Aí ele pede licença, assim, ele fala, scusi. É forte. Me piace. Pra ele é tranquilo. Serve bem até a boca do copo, assim. Sem educação mesmo. E ele vai dar um golão, assim. Yes. Vodka, é vodka pura. Não beba isso, padre. Não vai te fazer bem. Não tava pretendendo, não. Tranquilo. Mas agora comecem a explicar o que vocês estão fazendo aqui. Pois bem, como eu disse lá fora, 3 anos uma excursão subiu essa montanha.
Uma excursão religiosa. E... digamos que todas as pessoas desapareceram. Não sempre voltaram. São religiosos, sempre são. Quando o mundo encontra algo que realmente vai foder com todo mundo, sempre são religiosos. Amém. Eu concordo. Alguém aqui tem bom senso, aponto pro Simone. Enfim, o fato é que as pessoas sumiram e 3 anos depois, apenas 3 delas retornaram. E elas retornaram como se nenhum dia tivesse passado. Isso parece estranho o suficiente pra você? Pessoas somem e voltam mais do que você imagina, padre. Diria que na minha terra natal podem ter me dado como desaparecido. Pois bem, a gente te encontra aqui no meio da montanha. Às vezes você saiba de alguma coisa sobre as pessoas desaparecidas? Que pessoas desaparecidas? As que eu acabei de falar. Processão? Religiosos, isso. Isso, muito bem, ó. Quê? Toma mais um gole ali, ó. Não, não. Olha. Ah, outro gole, claro. Tem mais alguém além da gente aqui? Sim, tem muitas pessoas nessa montanha. Vejo ela todos os dias. E ao mesmo tempo, só eu. São essas pessoas que você tá conversando agora? Pode ser que sim, pode ser que não. Entendo. Bom, novamente. Você sabe alguma coisa sobre a excursão? Sobre essas pessoas? Não, não. Antes de eu chegar aqui, não havia ninguém nesta montanha. Mas talvez vocês saibam de algo que eu não saiba. Na realidade, a gente acabou de chegar. Então... eu estou vendo como vocês estão olhando para os meus papéis. Inclusive, se algum papel daquele se mexer, um centímetro que seja, vocês saem dessa caverna. Não disse se vivos. É, a arma tá na tua mão ainda? Não, não. Tá na cintura. Tranquilo. O André vai complementar. Mais cedo você mencionou... aliás, qual é o seu nome? Você ainda não mencionou o seu nome. É russo? É assim que Fuma, te padre. Chamam? Fuma. Não, não, obrigado. O padre meio que, por impulso, ele vai pegar ele. Não, porra, eu não devia estar aceitando isso. Ele estende o cigarro assim pra todo mundo, assim, até pro Pepe. O Pepe... Qual é o seu nome? Meu nome é Grigori Yanovitch. Grigori. Entendo. Grigori, algo me chamou a atenção mais cedo. Você perguntou se tínhamos ligação com a máfia. Mas... você tem? Aí o André ele vai apontar para o pedaço de papel na parede lá que tá o Madre Natura. Um dia já tive. Quem não tem neste maldito país? Tutti buona gente. E não foi a melhor das experiências. Você quer contar um pouco pra nós? Não. Adoro ele já. André vai olhar pro Simone, pô. Ajuda aqui. Senhor Yanovitch, o senhor lê em alemão? Alemão, sei algumas poucas palavras. Passando rapidamente os olhos nos seus valiosos papéis, eu vi uma página de Dante em alemão. É um alemão até
arcaico. E? E se você ler aquilo ali, não são poucas palavras que você sabe. Aí ele aponta assim pro lado, assim, atrás de umas caixas, tem uma pilha de livro, assim, velho, amassado, podre, sem capa, os papel solto. Livros. Os livros ajudam. É difícil. Mas dá pra fazer algumas anotações, pelo menos. São muitos livros que tem lá? É. Variado. Entendi. Você trouxe isso pra cá sozinho? Ou teve alguma ajuda? Foi sozinho. Bela coleção, hein? Você se importa de eu dar uma olhada? Aí ele fica te olhando assim. Olhar o quê? Os livros? Sim, pode. Pode olhar. Aí ele vai matar o copinho assim. E vai lá mexer nos livros. Ok. Faz um... Você tem pontos de... Mexer em biblioteca, não é? Uma coisa assim. Use library. Isso. Ver Simone de Martini. Tem, use library. Rolar. Você... Você encontra muitas edições da Divina Comédia. Uma coleção variada. De... edições em várias línguas, inclusive. Italiano, russo, alemão, inglês, árabe. Nossa! Várias edições da Divina Comédia. Parece a casa da Anna Chermak. Eu não tenho árabe. Tem ainda. Tem até mangá. Muito bom. E você vê essas edições, mas também você vê um exemplar de Romeu e Julieta. Você vê entre os livros ali, você vê também alguns livros muito estranhos, alguns que estão sem capas, mas eles são... são livros que... Eles parecem mais diários, sabe? Sim. Eles não necessariamente são livros de alguma coisa, eles parecem diários. E você... O que te chama mais atenção nesses diários são as ilustrações deles. Uhum. Porque tem muitas ilustrações nesses diários que elas são de umas mulheres e elas têm... em um desses diários, é um diário de um russo, uhum. Tá escrito como Albert Vorokov. E tem, tipo, uma mulher que ela tá com uma coroa e tem uma lua atrás dela. É uma imagem bem escura, bem noite, toda meio avermelhada. Parece meio desenhada com carvão. Uhum. No segundo diário também tem essa mesma estética, mas essa mulher ela tá com uma adaga na mão e ela parece estar meio dançando, como se fosse um ritual. E a terceira, ele tem um desenho meio rústico, também de como se fosse um ritual, mas todas as pessoas elas estão dançando. E faz um teste pra mim de história oral. Rola um D6. Só um D6? Só um D6. Peraí. Se você tiver história oral e quiser usar... Esse é Academics? Oral History, eu acho. Oral History, é. Eu acho que é... Não tenho. Eu tenho zero esse. Tem uma coisa que você possa usar... Cadê aqui? Eu não tenho... É, só ele. Ok. Teria que ser ele mesmo. História da arte não dá, né, Ana? Não. Tá. Eu vi o livro em árabe, não. Ainda não, porque foi só o Simone que saiu pra lá, né? Ele tava fuçando nesses livros. Rolou, gente. Rolou 4.
Simone, você lembra, não necessariamente dessa pintura, mas ela te lembra um conto de Shakespeare, que é Sonhos de uma Noite de Verão. Uhum. Essa pintura, ela é uma pintura famosa de Titânia e Puck dançando, mas você lembra, assim, relativamente. Ela tem essa pintura aí, você começa a fazer essas relações. Ele tem bastante Dante Shakespeare relacionado. Além disso, né, desses diários ali, você encontra a Divina Comédia, Dante Shakespeare, e você encontra também alguns livros um pouco... Alguns estão escritos, parece que meio em símbolos, uma coisa meio estranha. Tem alguns livros que claramente não deveriam ter saído do lugar aonde eles estavam escondidos. Parece, você começa a mexer neles, parecem livros de rituais, ocultismo, coisas bem estranhas. Gosto. Eu vou discretamente chamar o Pepe, fazer um sinalzinho pra ele, assim. Ele demora um pouco, mas ele percebe, assim, porque ele tá muito, tipo, os olhos arregalados olhando pro russo, sabe? Tipo, aquilo é muito abstrato pra ele ainda. Aí ele, tipo, se percebe, ele vai até você, ele fala. Eu vou mostrar pra ele a ilustração, falar. Te parece algo isso aqui? Toca algum sininho aí. Bonita. Uhum. Mas essa técnica você conhece? Sabe quem pode ter fez? A pessoa que fez isso? Isso parece Blake, ele fala. E esses símbolos aqui você já viu? Não, ele faz sinal da cruz. Fica com isso aí. Isso não adianta, garoto, eu já falei. Sim. Para de fazer esses gestos vazios. Eu pergunto, eu olho pro Pepe e falo: você tem conhece... Tem coisas escritas, se você quiser eu posso te ler, que eu não passei pro, eu quero pro tá. Foundry, mas eu posso ler pra você se você quiser, o que tá nesses diários. Leia. Mas não vai ser muito invasivo, assim, talvez, não sei, eu tô com medo do Grigori me dar um tiro. Você só tá ali olhando os livros, né? Você pode ler. Ele tá fintando vocês que nem a águia, tá ligado? Ele tá com o olho fixo, assim, em vocês, com um copo de vodka no, apoiada no joelho, assim, tá ligado? E a arma dá pra ver por baixo do sobretudo dele, que a arma tá na cintura, assim, ele tá lá parado olhando pra vocês. Eu vou, assim, bem... Eu vou te dar cobertura, Simone. Eu vou engajar um papo com ele, aí você já dá uma bisoiada no livro. Vai achando que você engana o Rus, vai. Na verdade, a dúvida é genuína, mas vamos ver, né? Vamos ver. O Javier pergunta pro Pepe, você o conhece? Sim, eu lembro dele. Ele morava por aqui. E ele era como hoje ou ele era mais novo? Ele era mais novo. Aí ele vira pro Grigori. As pessoas que estiveram acá na peregrinação, ele faz o gesto pro padre, que retornaram, não envelheceram. E o senhor acá envelhece, não? Sim, como qualquer pessoa. Pero três personas que voltaram deste local não envelheceram um dia sequer. E chegaram com aptidões. E nós outros, aí ele faz assim para ele, aponta pro Simone, pro Pepe, quando tentamos volver al monte, não era possível. Por que não era possível?
porque não conseguíamos volver. Solo para cima, não para baixo, para baixo. Ele fala, e o Javier tá literalmente intrigado. E... Então, precisamos saber por que as pessoas sumiram, todas as outras. Por que os três que volveram não envelheceram, estão jovens, como o mesmo dia que saíram. O senhor, por outro lado, está envelhecendo. O senhor não tem esta marca que nós temos. Então são muitas perguntas. O senhor é um homem estudioso. A ele, o Javier gesticula assim para a caverna, né? Para tudo que ele tem, para as coisas dele. E seu conhecimento poderia ajudar-nos de alguma forma. As pessoas que um dia iriam me ajudar me traíram. Você perguntou se eu já trabalhei com a máfia? Respondo sua pergunta novamente. Depois disso, percebi que o caminho que eu havia de trilhar era sozinho. Grigori, você me parece um homem com culpa. E... Culpa? É. Culpa. Sou um homem que possui muitas coisas aqui dentro. Mais do que eu gostaria. Eu imagino. Culpa fuma, é... padre. Fumo, mas eu prefiro evitar por enquanto. Mas... Eu imagino que deva ser difícil conviver com a culpa. Agora, você está há tanto tempo aqui nessa montanha e... Aparentemente... Como é que era o nome da outra família, Ana? É... Ih. Meu Deus, esqueci o nome. Ih, pegou o mestre. Benevente é a Benevente minha. É atual. É atual. Os anteriores eram... Eu acho que anotei isso, peraí. Não foi de propósito, tá? Não era pra pegar o mestre, não. Ha! Ha, yeah, yeah. Aquele tipo de jogador, né, que, saca, que gosta eu de sacanear. Eu não lembro o nome. Meu Deus. Cadê o nome da samurai? Né, gente, bateu o branco aqui. Peraí, eu vou lembrar. Socorro. Pior que nem eu lembro. Não tem problema, mano. Relaxa. só pra, a gente segue aqui, relaxa. Mazi. M-A-Z-Z-I. Mazi. Obrigado. E considerando que você trabalhou para a família Mazi... Os Mazi, eles estão por aqui? Não, não estão. E agora que você parece preocupado... Você, por um acaso, não teria matado as pessoas que subiram aqui? O Javier olha... O Simone já começa a rir, cara. O Grigori, ele para olhando pra cima como se ele estivesse tentando se recordar. Vai tomar um tiro na testa. É. Não que eu me lembre. Enquanto eles estão ali conversando, você tá ouvindo de canto de olho... Você termina de ler os primeiros detalhes do primeiro livro ali. Uhum. E tá assim. Elas falam sobre ela. Uma entre todas escolhida. Ela é adorada entre todas as escolhidas, entre a sociedade, para ser aquela a receber o poder. Quando uma possuir o poder, ela escolherá sua trindade e poderá reinar absoluta sobre a terra. E assim, ela, que hoje são muitas, será apenas ela. E aí você vê que tá, tem algumas anotações que são de letras diferentes, uma caligrafia diferente daquela que é natural do diário. Uhum. E ela parece ter sido feita por outra pessoa. E ela fala, e tá tipo assim, era o plano original, tipo, era isso que a samurai queria, não faz sentido. Algumas anotações assim. E aí o segundo... A segunda anotação principal do diário, ele tá
assim. Dante escreve em Terça Rima, o poema mais emblemático italiano. São três os livros que compõem: Inferno, Purgatório e Paraíso. Uhum. Três feras interceptam a passagem de Dante para o Purgatório, conduzindo necessariamente para o Inferno: a Pantera, o Leão e a Loba. Três são os grandes erros do ser humano: inveja, arrogância e o abuso do poder. Três criaturas femininas, imagem simbólica da ânima, se ocupam com o destino do poeta, protegendo das vicissitudes da heróica viagem: a Virgem Maria, Santa Luzia e a Divina Beatriz. Três preceptores conduzem Dante em sua viagem ao mundo além-vida: Virgílio, São Bernardo e Beatriz. A sociedade se apodera desse poder para se firmar e surge de três em três. A primeira vez na Itália, onde alguns registros mostram que mortes foram realizadas com a arma que Dante utilizou na Batalha de Compadino. Após o sumiço da adaga, informações a levam até a Rússia, onde casos de assassinato de traidores das formas mais horrendas possíveis mostram que é possível que elas tenham passado por aqui. E assim ela será consagrada rainha. E aí continua, tem mais uma anotação, também naquela caligrafia diferente, falando sobre a arma estava em posse de Caronte, que foi roubada pela samurai. A arma sim era para ser utilizada no ritual, mas as coisas não saíram como ela planejou. Ao ser empurrada na fenda, não me lembro se a adaga foi junto com ela ou não. Cara. E a gente viu um papelzinho, né? Tipo uma arma cortada também. Assim. É, parece uma. Parece uma espada, uma adaga. Isso você leu só pra você, né, Simone? Uhum. É, ele tá. Tá, é, não vou. Isso são três diários diferentes ou isso tá tudo. São três diários diferentes, assim. Você consegue ver isso, porque, tipo assim, mostra principalmente que parece ter mais anotações diferentes, tipo, dessa caligrafia diferente. Você claramente vê. Algumas vezes essa caligrafia, como você é médico e realmente lida muito com isso, você percebe que algumas vezes essa caligrafia, ela parece estar muito desesperada ao escrever. Outras vezes ela tá meio trêmula, sabe? Como se ela tivesse sobre... A mão tá tremendo enquanto escreve. E outras ela tá mais normal, assim, como se ele tivesse consciente realmente escrevendo aquilo. Mas é a mesma caligrafia que difere, assim, tipo, é outra pessoa que escreveu em cima, até porque realmente parece mais nova, é realmente alguém fazendo anotações em cima desse diário. E as anotações estão em italiano? Estão em italiano. Aí o terceiro, e último, só pra você ter noção, ele fala: minhas pesquisas me levaram mais longe dessa vez. Peguei um trem até a Itália e encontrei registros do que possa ser considerado o ritual de consagração. Mas isso me fez pensar: estaria autores de amores perdidos interligados? Essas mulheres estariam unindo histórias para contar este ritual? E aí tem embaixo escrito algo com essa outra caligrafia. E tá escrito: eu ainda tenho a pena e o papel comigo. Eu os utilizo, mas não consigo recriar a fenda. O portal não se abre. Eita. Eu vou fechar, assim. Vou ficar um tempo pensando. E aí eu vou falar: senhor, escreve em italiano ou apenas em russo? Depois de tanto tempo nesse país de merda, eu aprendi a escrever em italiano, sim. Isso que tá escrito aqui é a sua caligrafia? Daí eu mostro pra ele, assim. É,
É, sim. Aí o Simone vai chegando perto dele, assim, com o livro na mão. Esse aí que ele tá segurando, o último, né? E daí ele vai falar: um professor meu uma vez me disse uma frase que eu guardo comigo. Aquele que olha pra fora sonha, mas aquele que olha pra dentro acorda. E eu acho que você escreveu coisas muito profundas aqui nesses cadernos. E eu sinto muito pela sua perda. Eu sei que você perdeu algumas amigas, pessoas queridas. O Grigori fica te olhando assim, fixo, sem piscar. Às vezes ele parece que morreu assim, parado, sentado. Ele não esboça nenhuma emoção aparente assim, mas ele só concorda com a cabeça. Aí ele vai agachar. Você tá sentado ou você tá em pé? Como é que você tá? Tô sentado no caixote. Ele vai ficar, tipo, na altura do caixote, então. E vai falar assim: eu gostaria muito de ver essa fenda. Quem sabe a gente não consegue abri-la novamente. Você não vai gostar de ver o que eu vi. Acredite. Olha lá, quinta série. Presta atenção no jogo. Que Deus nos defenda. Muita fé. Bom, se for realmente tão feio quanto você diz, jogamos o padre. Aí, como é que quando é? Quando você fala isso, ele olha assim, ele dá aquela virada da cabeça como se ele estivesse ponderando. Nem penso nisso. O que é essa fenda? Se existe alguém no mundo que é dispensável, eu concordo. Olha que interessante, senhor Grigori. Esse grupo de pessoas que subiu aqui, apenas 3 voltaram. E aqui nos seus cadernos, esse número aparece várias vezes. Tá aí uma informação que eu não sabia. 3 feras, 3 pecados, a terça rima de Dante. 3 sobreviventes de um grupo que volta... Gente, me ajuda, foi 3 anos depois? Foi. Isso. Sim, 3 anos depois, 3 sobreviventes. Eu fico pensando se os outros não caíram nessa fenda. E apenas os merecedores voltaram. Vai saber o que quer dizer isso. Por isso que me intriga. Eu gostaria de verificar, se fosse possível. Ana, os que voltaram, uma dúvida. Eu lembro que um cantava. Uhum, os outros tinham habilidades ou não? Eles desenvolveram alguma coisa? Tinha a moça que sabia a Bíblia de cor. O rapaz que cantava. E o menino que sonhava. E o menino que sonhava, que tinha os sonhos com a moça. Caindo, né? Tipo, caindo. Num buraco. Ele fala. Ela levava o tiro e caía. É. E ele lembrava de de uma pessoa escrevendo, lembra? Do sonho da pessoa escrevendo. Uhum. Enquanto alguém levava um tiro e caía nesse buraco com uma outra pessoa. Eu vou descrever isso pro Grigori. Uhum. As pessoas que retornaram, além de não terem envelhecido um dia sequer, uma delas sabia a Bíblia de cor, a outra tornou-se um prodígio de música, e um jovem sonhava com alguém caindo em um buraco, um poço, na fenda. Ele olha pro Simone, enquanto outra pessoa escrevia. O Grigro, na hora que você fala essa terceira, ele levanta. Ele levanta
você vê ele tirando a arma da cintura, mas ele não aponta pra você, ele fica com a arma em mão, ele chega bem perto de você. Uhum. Por que você acabou de dizer? As três pessoas que volveram tinham essas habilidades. Não, a última. O que que a última sonhava, seu burro? Ele ia ficar meio indignado com ele. Bobo Grigori. Ele sonhava com um buraco, com uma persona que caía um buraco e outra pessoa escrevia. Aí nisso ele olha pro livro, pelo que o Simone falou, olha pra você de novo, Grigori. Era você que escrevia? Você vem na minha casa trazendo notícias como essa, trazendo memórias que eu estava quase esquecendo. Acabou a visita pra todos vocês. O André, nessa hora, ele puxa a arma das costas dele e aponta pra cabeça do Grigori. Eita! Não! Opa, acho bom a gente se acalmar. E agora você vai contar de uma vez o que você sabe. E acho bom soltar essa arma agora. E aí, quando você faz isso, contrário de todas as expectativas, talvez, o Grigori, ele aponta a arma para a própria cabeça. Não, eu vou tentar segurar. Não, não faça isso! Ele começa a ter ele começa a respirar forte, assim. E aí você vê que ele cai sentado, assim, no chão, assim, a arma cai pro lado. Daí você vai que ele vai rápido, assim, no paletó, ele pega a garrafa dele, assim. Né, ele abre, assim, a garrafa cai no chão, ele tenta alcançar, pega, molha o dedo. Eu vou pegar a pistola dele. O Javier vai acudir, Gregor. Calma-se, homem. Eu queria tentar hipnotizar ele, cara. Você vê que depois que ele bota esse líquido na boca, você vê que a respiração dele vai... Esse líquido, Simone, ele tem até um cheiro que é até um pouco... Parece que ele te convida. Ave Maria. O Javier pega o líquido, devolve na mão do Grigori, ele pega ele assim pelo, sabe, pelo... É, ajuda ele a se erguer e senta ele no banco de novo. Eu não sei. Acalme-se. Eu não sei o que seus garotos sonharam. Mas eu aviso pela última vez. Aproveitem enquanto vocês podem e esqueçam tudo que vocês ouviram. É melhor para vocês. Não dá. Na realidade, você vai contar. O que você sabe disso? Chega, homem! Nem parece padre. Dá um tempo para ele. Você não vê que ele passou por um trauma? Aí ele vai a assim... A essa altura do campeonato não me interessa. Ele dá uma apoiada assim no Javier assim para levantar. Né? Ele já nem se importa mais que você pegou a arma dele, ele esqueceu já disso. Ele vai andando assim, ele pega a garrafa de vodka, toma umas 3, 4 goladas, tu vê a goladona descendo, bota a garrafa na mesa assim. Eu orgulho pro Simone. E aí ele vai num canto da caverna assim, ele tira um pano escuro e tal, e tem um baú. Baú de madeira grande no canto da caverna. Ele tira uma chave, assim, ele destranca o baú. Quando ele abre, o que mais chama atenção inicialmente de vocês, assim, tem munição, assim, num canto da parada da pistola, provavelmente. Vocês veem uma farda da URSS. Que ele bota pro lado assim, saca? E ele tira um embrulho um pano de veludo vermelho e ele leva assim pro centro da sala, assim, da caverna, em cima de um caixote. Ele meio que joga os copos, chega com os copos pro lado assim e bota o pano e ele começa a abrir,
né, esse pano assim, com muito, muito cuidado, assim, muito, talvez até muito respeito ou muito medo, difícil saber. E dentro desse pano vocês veem um caderno, a capa de couro bem velha, tá? E uma pena muito bonita, uma pena que parece nova ainda, assim. O sonho que você falou que o garoto viu alguém escrevendo era eu mesmo. E o Javier tá próximo dele, ele olha o livro, olha a pena. E sobre o que escrevia, meu amigo? Sobre o quê? Eu escrevia uma história feliz em uma situação que qualquer homem tiraria sua própria vida. Percebi que com os acontecimentos e talvez com a mente perturbada, por impulso quase fez a mesma coisa com você. Pero nosotros tenemos una razão para estarmos acá. Nosotros, ele aponta para ele e para os outros, né? Com isto, ele mexe na testa com esse pé esquisito. Pero usted también deveria estar acá e ouvir o que ouviu e descobrir o que nosotros sabemos. É importante encontrarmos respostas para tudo isto, para esta fenda, para esta história, para você poder volver e ter um pouco de paz. Paz. Essa é uma palavra que eu não escuto há muito tempo. Pois bem, eu não sei ainda que diabos vocês vieram fazer na minha caverna, interromper a minha paz. E aí eu faço paz entre aspas, assim, com a mão. Mas pois bem, ele senta assim, ele pega a garrafa, deixa do lado dele. Ah, não sei mais quanto tempo. Eu trabalhei com a máfia. Essa família que vocês falaram o nome, eu já esqueci qual o nome. Quis apagar todas essas melhores memórias da cabeça. E uma das pessoas dessa família, uma mulher, queria destruir o mundo. A forma mais simples que eu posso falar isso. E eu e outras três pessoas. Três. Sim, eram três. Ajudamos a isso a não acontecer. Mas o preço pelo mundo foi grande demais para todos nós. Eu fui o que saí melhor dessa situação. O Javier põe a mão no ombro do Grigory. O Grigory, ele olha pra sua mão, assim, de tipo, ele olha pra sua mão e ele olha pra tua cara, assim, com uma cara de que vai comer tua cara. Ele olha pro Grigory. Depois que ele conta a história, né, ele... Graças. Por nós outros. Vocês não parecem surpresos com essa história. Muitas coisas que estão acontecendo estão desafiando qualquer sinal de racionalidade, de crença, de ciência, do que quer que seja. Então,
talvez, na verdade, esteja nestes registros, nestas lacunas, em locais onde nada disso consegues alcançar. Aí ele vai com a mão trêmula assim, né? Aquilo na mesa. Aquilo abre essa fenda. Ele olha pro livro, olha pro Simone, o Javier. Não o livro. A pena. Essa pena pertenceu a ninguém mais, ninguém menos que o próprio Dante. Dante? Sim, é Dante. Não escutou, padre? Se existiu um arrombado que viveu neste mundo, foi esse tal. Genial. Sorge viveu por esse momento. Mas louco ainda quem fica pesquisando sobre a vida dele. Meu Deus. Mas Gregory, o que que é essa fenda? Bom, de todas as coisas que eu pesquisei e fui atrás, parece uma outra... um outro mundo. Qual é a palavra que eu usava? Dimensão. Não consigo entender ela em sua totalidade. Tentei abri-la de forma... diversas formas. Ao longo desses anos... nenhuma com o objetivo que eu queria. Aprendi muitas coisas através dela. Paguei um preço caro também. E aí você vê que ele olha para a própria mão assim, sacou? Mas ele dá disfarçada. A mão enfaixada, né? É a mão direita, inclusive. E por isso eu digo para vocês que não há esperança disso ser aberto de novo. Seja lá quem conseguiu, eu espero que não queira destruir o mundo também. O Javier vira e fala, ele fala para todos, mas em direção ao Simone e ao André, ao padre. Talvez as pessoas tenham entrado, caído, se perdido nesta dimensão. Talvez o tempo não seja o mesmo. Então, as pessoas que volveram não envelheceram. Eu não sei como elas saíram, mas das pessoas que eu conheci que foram para o outro lado, não voltaram. Eu não sei nem se estão vivas, para falar a verdade. Nós podemos ir até lá? Ele olha assim. Bom, eu sei que eu não vou conseguir impedir vocês. Mas se vocês vão, eu vou também. O André vai olhar pra todo mundo. O Javier balança a cabeça meio que de acordo. O Pepe faz tipo... Só tô aqui. Estão me arrastando, né? Por aí. A nave mandou, eu tô aqui. Simone já tá com a roupa de ir, né? Foi ele que chamou, na verdade. É verdade. Vamos, então.
Aí ele vai, assim, pega, né, embrulha o livro, a pena de novo no veludinho lá, bota no sobretudo. Aí ele chega na direção do padre, assim, e ele estende a mão. Você tem algo, meu? E como eu vou saber que eu posso confiar em você? Aí ele dá uma olhada, assim, ao redor da sala, assim. Você viu o meu uniforme, certo? Certo. Eu contabilizei pelo menos 5 formas de matar você sem a minha arma nos últimos 5 minutos, padre. Se eu quisesse, você já teria morrido. E aí tu olha pro lado, tem pé de cabra, tem garrafa, tem faca. Corrente. Garrote, tem de tudo. Não vou fazer isso. Eu vou pegar então teu revólver de... É revólver, né? Ou é uma pistola? Uhum. É uma pistola. Pistola. Vou pegar a tua pistola. Eu vou conferir se ela tá municiada. Tá municiada. Tá. Você vê que tem um brasãozinho nela, assim, feito na própria, no próprio metal da arma, com uma foice e um martelo, assim, cruzados. Nossa. Irado. O André vai girar a arma na mão dele e dá pra você. Aí ele pega assim, ele dá uma conferida assim. Quando ele confere, tu nota que essa arma não tem trava de segurança. Aham. Uhum. Ele bota e guarda na cintura de novo. O André coloca a arma dele, a pistola, nas costas de novo. Só que ele faz todo esse processo olhando na tua cara, assim, tá ligado? Talvez a gente precise disso pra onde a gente vai? Seja lá com que nós formos lidar, essa arma é para homens. O que nós provavelmente vamos encontrar, balas são inúteis. Tudo. Mas bem, talvez as suas orações venham a servir. As minhas balas são benzidas com água benta do Vaticano. Que era uma série de Supernatural do Grigori e o Padre. Temos uma sessão de monstros da semana. Enquanto isso, eu quero perguntar para Simone, qual é a sua reação? O que o Simone tá sentindo aí, tá vivenciando nesse momento, vendo o Grigori, o que ele sente? O que é isso para o Simone? O Simone tá completamente intrigado. Como que esse velho tá metido no meio de uma caverna, cheio de livro, várias línguas, e esse tanto de neurose, essas coisas loucas anotadas nesses cadernos, que tá pensando que esse velho é a pessoa mais louca que ele já viu na vida. E ele quer, porque quer ver essa fenda, porque ele acha que é tudo tudo fantasia da cabeça dele, né? Tudo loucura mesmo do velho. Mas ele quer ver a fonte disso tudo, assim, ele quer entender por que esse velho tá com todas essas paranoias, toda essa loucura. E ele fica achando que ele é um veterano de guerra, assim, que tá ali dentro, né, com as memórias corroendo ele, e que ele criou toda essa memória encobridora aí pra encobrir os terrores da guerra que talvez ele tenha passado. Então, ele pensou, ahá, achei o epítome da loucura aqui socado no meio dessa caverna. E agora eu quero ver até o final. Me mostra essa fenda, então. Eu quero ir pra lá, tipo, now. No matter what. Yeah. E Javier? O que é o russo pra você? O Javier, quando falaram do russo, quando a gente tava subindo, né? O pessoal contou as histórias, o Pepe contou. Ele tinha um sentimento de raiva. Não do russo em si, mas desse combate entre, né, ideologias, que destruiu tudo que ele
gostava, almejava a paz do lar dele. Mas quando ele encontrou o cara, e quando ele viu o desespero, né, os rompantes de ação, e quando ele colocou a arma na cabeça, o Javier teve uma sensação de irmandade, assim, de falar, meu, o Javier viveu isso, e nem, até hoje ele não tem uma lembrança do breakdown que ele teve por conta da Guerra Civil. Então ele falou, olha, eu acho que eu ajudando esse cara, eu vou estar ajudando a mim mesmo e talvez vice-versa. Então ele criou, parece que, um vínculo de camaradagem, de... Encontrei um dos meus. Encontrei alguém que, louco como eu tô ficando, talvez consiga um salvar o outro. Então gerou o cara, porra, sentiu um ar de vamos descobrir isso, vamos encontrar a paz. É o que ele falou na hora que eu... Aquela sensação de ter paz, de descanso, de deixar tudo isso pra trás, sabe? E efetivamente curar. E é o que ele procura na música, é curar a alma, né? Trazer o remédio que liberte a alma de todo esse sofrimento, de todo esse rancor, sabe? Que ele vê muito disso no Grigori. E André? Grigori pra André tá sendo mais uma peça desse quebra-cabeça, essa maluquice que tá rolando. E pro André isso é até contraditório, porque você imagina que um homem de Deus, um homem versado nas palavras divinas e na igreja e na religião, deveria ser um cara que coloca a fé em primeiro lugar, e talvez essas coisas que estão acontecendo são mensagens de Deus, talvez, mas no caso do André é o oposto, porque por mais que o André esteja na igreja, ele ainda é um homem pragmático. Então, todos esses elementos que não fazem sentido e parece que não se encaixam, mas ao mesmo tempo existem coincidências demais, estão incomodando muito ele. E isso faz com que, de certa forma, o fato do Grigori ser vago e as coisas não estarem claras tá incomodando muito ele, assim, sabe? Ótimo. Pessoal, sejam bem-vindos. Bem-vindos, quem tá vindo aí da Babite. A gente tá aí numa mesinha de Rastros de Cthulhu. Estamos no momento que... Vamos ver o que vai acontecer agora. Voltamos aí. Estamos com um personagem especial aqui na nossa mesa de purgatório. Sintam-se em casa e espero que vocês gostem. Muito obrigado pela raidzinha. Vamos lá, Grigori. É com você novamente. E na verdade, Grigori, o que você sente desse grupo que você acabou de ver? Todo mundo vai morrer. Maravilhoso. Pá. Vai acontecer tudo de novo na vida do Grigori. Todo ele vai se apegar, vai morrer todo mundo. O Grigori, ele para assim, quando ele guarda a pistola, ele vai com a mão assim dentro do sobretudo dele, ele tira a garrafinha. E aí vocês podem ver, quando ele tira essa garrafinha, que ela é uma garrafinha, aquela garrafinha de uísque, né? Clássica, de metal. Só que ela tem várias inscrições nela que não fazem o menor sentido. Tem círculos e desenhos e coisas, né? Ele olha assim, ele tira a tampa assim, olhando pra vocês. As criaturas, as coisas que vocês verão irão atacar a mente de vocês de uma forma que nenhum de vocês está preparado. Isso vai fortalecer a mente de vocês, se vocês sobreviverem. E ele tira assim a garrafa e ele pega na mesa dele assim, tem um copinho, mas parece um dedão, na verdade, é bem pequenininho assim, né?
ele vai e bota um pouco daquele líquido viscoso, meio amarelado. Parece que reflete mais a luz do que deveria aquele líquido, né? Ele tem um brilho convidativo que atrai a curiosidade de vocês para saber mais sobre aquilo. Ele pega assim. Quem vai ser o primeiro? Eu já tô do lado dele. Elementar. É uma dupla imbatível, né? Grigor e Simone, os dois a 80 km por hora. Ele nem tinha oferecido, você já tava com a mão levantada. Aí o Grigor olha assim. Você tem armas? Só minha inteligência mesmo. Padre, se eu fosse você, seguraria a pistola por mais alguns minutos. E ele te entrega o copinho. Segurou. Eita. Ele te entrega, você vê que o Grigor, ele dá uns 3 passos pra trás, assim, te observando. Que isso, gente? É daime? Que é isso? Se a Ana quiser complementar a descrição aí, à vontade. Eu quero saber o quanto você vai beber. Olha. É um dedalzinho que eu te dei. Eu vou dar um golinho. Porque eu não sei direito o que é. O cheiro é bom? O cheiro é bom? O cheiro é muito bom. Não, mas ele falou que pôs pouco, né? Eu vou botar o tanto que ele pôs. São algumas gotinhas ali que preenchem. Que ele botou ali. É o shot. Mini shot. Ok, você toma. E quando você toma, ela é a bebida mais gostosa que você já tomou na sua vida. É algo que é extremamente... O gosto, ele se mistura na sua boca, parece que ele preenche todo o seu paladar. Você nunca bebeu um vinho, uma vodka, um drink, nada que se compare ao gosto dessa bebida. E só que ao mesmo tempo, parece que isso vai direto pro seu sangue. Isso corre em cada veia do seu corpo. E eu preciso que você perca 3 pontos de estabilidade. Eita! Inclusive... Não, deixa pra lá, depois eu sigo. Deixa. Você toma esse... essa bebida e o efeito, tipo... É como se você sentisse quase como um sentido aranha, sabe? Você fica muito, muito ligado nas coisas. É como se você tivesse acabado de se drogar, realmente, assim, sabe? Com uma droga muito diferente. E, ao mesmo tempo, você... também fica um pouco sonolento e distraído. Parece que a tua mente não é mais a mente do Simone, sabe? Você fica muito propício a qualquer sinal, a qualquer estímulo externo, sabe? E quando você olha de volta pro Grigori, você... parece ver atrás dele como se tivesse uma outra pessoa muito maior que ele. Tipo, quase uns 20 centímetros mais alta que ele. Como se ela tivesse meio arcada em cima dele. Segurando ele, assim, com os braços em cima dele, assim. Só que você vê essa mancha meio preta, meio escura, assim. É uma mancha que não é totalmente uma pessoa. Ela tem um formato um pouco bizarro e estranho. E ele parece... você pisca, você, sabe, tenta focar e de repente essa mancha ela some. E de repente ela parece estar entrando e saindo do Grigori. É realmente uma experiência muito estranha pro Simone. Parece que ele tá dentro de uma das visões, um dos experimentos, das coisas que os pacientes dele já sentiram ou já
já contaram pra ele alguma vez. Uma coisa que rola também, quando você olha pro Grigori e vê essa aura, você... É muito difícil explicar, mas você sente como se o seu corpo também fosse o corpo do Grigori. Só o corpo ou também a mente? O corpo, as sensações, você sente sensações que você não sabe se estão vindo de você ou se estão vindo dele. Muito barulho, muita fala, muita coisa que não dá pra distinguir exatamente o sentimento que é. Uhum. E você, às vezes, se perde se você é você ou se você é o Grigori. Caraca. Como a gente tá vendo aí essa viagem de droga louca aí de fora? Vocês viram que ela tomou o... Né, que o Simone tomou o gole e ele tá, tipo, olhando pro Grigori. Pupila, pá! Sabe? O Simone... Talvez se apoie um pouco, sente, mas, tipo... Fora, é uma experiência até um pouco mais normal. Ele parece até um pouco, tipo... Prazerzão, assim. É. Simone? Tá tudo bem, Simone? Defina bem. E ele tá, tipo, meio... Aquele olhinho que não para. Ele chega, assim, perto de você. Né? O Simone dá aquela afastada, assim... E conforme ele vai te aproximando, você consegue perceber com uma clareza muito grande que o Grigori, ele não tá querendo demonstrar, ele não tá sendo hostil a você. Você sente isso. Você não sabe como você sente isso. Uhum. Ele olha assim nos teus olhos, assim. Ele vira o ouvido na tua direção. Está ouvindo alguma voz? Está vendo alguma coisa? Só responda sim ou não? Talvez. Talvez você precise de mais um gole. Então ele vai pegando assim, vai indo assim, devagarinho assim, pra botar um pouco mais assim. Vou tomar. É óbvio que vai. A melhor bebida. Minda. Ele te dá. Sem o menor escrúpulo. Ele te dá outro copo, outro golinho. Dessa Tomei. Vez vai ser um pouco mais forte. Simone, você tem certeza, Simone? Tenho. Simone tá pirando nessa bebida. Vai tomar, tomou. Tu vai colocar mais? Mais um shot. Eu botei mais a mesma quantidade. Tá. Mais 3 de estabilidade. Nossa, eu nem sei quanto que eu tenho, gente. Eu tô com menos 6. Vai saber. Assim que vai menos passar. Menos 6? Não. 3 mais 3, né? Que você falou. Tá. Sim. É o que eu tenho menos 3. É o que eu não tinha perdido isso, ainda. Vamos até conferir aqui agora. É bom olhar, porque... Agora o negócio começa. Eu já estaria no negativo, se fosse. eu estaria zerado. Então, você tem menos 1 agora. Nossa. Ai. Assim que eu gosto. Essa é a parte. lembra da arma, padre? É agora. Não, porque eu só vi, não ouvi. Quero ouvir também, gente. Ué. Eu só vi, não ouvi. Eu quero a full experience. Não basta só olhar pro abismo, né? Ele tem que cantar pra você. É, né? Dá um beijo na minha boca. Ah, que maravilha. Jesus. Tá, sanidade não, estabilidade. Gente, o alienista é o que tem que ficar maluco mesmo, gente. Vocês nunca leram, não. Ele prende todo mundo, no final ele se prende. Eu quero ver o padre conversando com Jesus aqui na minha frente. Aqui, nossa. Gente, isso aqui na verdade é ayahuasca que ele tá dando pra Jesus. É por aí, não é a mesma coisa, mas é por aí. Então é bom. O nome desse negócio no livro é uma coisa incrível. Depois a gente fala. É maravilhoso. Isso é realmente um negócio do livro. Tá. Eita. Você
pode ter que parar um instante para hiperventilar. Você pisca muito e talvez transpire. Também, se falar algo, pode perder-se em suas próprias palavras. Mantenha-se fazendo algo confortável. Analise o cano de sua escopeta, cante o hino da Universidade Miskatonic, esse tipo de coisa. Vai ajudar a superar isso. Você toma beber esse mais. Gole. Esse gole. E... E dessa vez, novamente, aquele sabor delicioso na sua boca. E ao mesmo tempo que você sente todo esse pavor de ouvir sons que não fazem sentido e barulhos totalmente bizarros ao seu ouvido, você começa... Cadê? Deixa eu... música. Vou começar a cantar Internacional Comunista. Nossa. Você começa a se sentir bem, porque você tá bebendo, e você quer mais. Você queria mais dessa bebida. Você sabe que você tem esse problema. Você sabe que a bebida é o seu ponto fraco. Você sabe que isso é uma necessidade pra você. Você vem escondendo isso às vezes de você mesmo, ou lidando com isso da maneira mais normal possível, mas você sabe que é um problema. Mas agora, você só quer essa bebida dos deuses que esse homem te apresentou. Mas parece que essa imagem atrás dele ri pra você. E você escuta essas gargalhadas dessa imagem, desse ser que não tem forma, mas que, conforme sorri, tem a forma de todos os seus pesadelos reunidos. Ah, que beleza! Ele, às vezes, parece se tornar um paciente que você nunca conseguiu tirar da mais profunda loucura. Uhum. Às vezes ele parece um terror do passado, com o qual você nunca teve coragem de lidar. Às vezes ele é só um copo de bebida. E você tá sozinho com ele. Mas ele tá ali, te encarando e rindo da sua cara. E você escuta ele chamando você. E ele te chama em alemão, em italiano. E ele chama você pra vir pro lado dele, porque é muito mais confortável ali. Então vocês veem o Simone, nesse momento ele começa a misturar as duas línguas, ele começa a falar em italiano, começa a falar em alemão, e ele vai caminhando pra cima do Grigori, e ele fala: eu preciso de mais. Tibraurre! E ele vai pra cima assim, ele vai tentar te tomar a garrafa. Ele bloqueia você com o braço assim, tá ligado? E a pistola pra trás assim, né? O André vai tentar ajudá-la. Você agora precisa voltar. Você está perdida, mas esse é o efeito certo. Mas agora você precisa voltar. E ele tenta se soltar de qualquer jeito, ele tenta alcançar a garrafa e ele começa a ficar mais físico. Javier, me ajude aqui. O Pepe tá assustado. O Pepe meio que tenta segurar, sabe? O Simone, assim, tipo... O André e o Simone, Javier também. Doutor Simone. Calma-se, Simone! Dá uma chacoalhada. O Grigor, ele chega assim: eu sei o que está se passando pela sua cabeça, eu também sinto. Mas você precisa se concentrar no seu objetivo. Volte, escute a nossa voz e volte. Ou então teremos que fazer coisas que você não vai gostar.
Daí ele que você ele faz um teste de sanidade okay. pra mim. Ok, ai meu Deus. Aí deu, hein? Vai dar ruim. Vai dar ruim. Começou, chuchulu. Dificuldade 4. Ah, meu Deus. Como que eu rolo isso, Ana? Se você clicar em sanidade. Sanidade? Isso. Tá, deixa você eu só. Você vai conseguir dar um teste ali. Eu só abri minhas. Sua ficha, sanidade, teste. Só em cima de sanidade. Uhum. Oh, God. Que delícia! Aí, aí que eu o que que deu? Eu não vi, gente. O que que deu? Amor. Errou! Errou, Rudy! Ah, que delícia! E aí, então o Simone vai olhar nos seus olhos e vai falar: meu objetivo é beber essa garrafa inteira! Me dá ela agora! Simone, qual que era um dos seus pilares de sanidade? Ai, senhor. Eu não tenho, não sei. Deixa eu ver. Eu não tenho. Perdeu. Bebida. Independente do que ele era, perdeu. Está em notes, né? Não, pera aí. Ai, não tá aqui, mas eu anotei isso. Pera. Meus pilares de sanidade. O Javier e o André tá cada um de um lado do Simone segurando ele. É, o Grigo ele tá com... as duas mãos na cara do Simone, assim, segurando. Volte! Volte! Saia deste corpo que não te pertence. Cara, eu não sei. Onde que eu anotei isso, gente? Não anotei. Eu lembro que, assim... É. Não lembro se você chegou a anotar isso em algum lugar, especificamente. Não. Isto não existe. Ah, era aquele progresso. Fé religiosa. Era progresso científico. Não é? Conhecimento científico. Ah, conhecimento científico. Isso. Você acaba de perder esse pilar de sanidade. Oh, não! O progresso científico não faz mais sentido pra você. Ele não justifica mais. Não é algo que você olhe e sinta. De certa forma, as coisas que o Grigori falou, a fenda, todas as loucuras que você já ouviu de todos os seus pacientes, elas começam a ter um fundo de sentido. Dentro de você, Simone. Talvez a bebida tava só escondendo a verdade que você já sabia. A loucura humana pode ser, na verdade, algo oculto, um sobrenatural, algo cheio de mitos. Você tá experimentando um consciente coletivo com o Grigori. Você tá sentindo isso, você tá vendo. E isso é real. Não é mentira pra você. Você me quebrou. Não é loucura. Esse Grigori me quebrou. Tamo aí pra isso. Não assisti as aulas do Jung agora, ó. Eita. Mas aí eu acalmo ou eu continuo querendo beber? Pra você faz sentido. Você, de alguma forma, você volta pra eles, mas é como se... É pra você, é tipo como se você tivesse realmente um... É como se fosse um delírio pra você, né? O livro até fala sobre isso, mas é como você perdeu esse pilar de sanidade que te mantinha, né, firme na ciência, você não tem mais a ciência pra se apoiar. Então, parece que tudo meio que se revela aos seus olhos. Nossa, agora eu vou ficar insuportável, mas ainda...
Agora realmente parece que esse homem à sua frente lhe revelou a verdade. Toma aí pra isso. Gente, o Simone vai cair de joelhos, assim. Ele vai colocar as duas mãos, assim, no cabelo, né? Aquela posição do tipo... My world is broken. E aí eu vou olhar pro Grigor, assim, de baixo mesmo. Grigor, ele tá olhando pra você, assim, meio que, tipo, analisando você, assim, olhando meio que de lado e tal, vendo se tá tudo bem. E eu vou falar com ele, senhor, hein? O que é isso que o senhor me deu pra beber? O que é isso? Isso é o que vai manter sua cabeça no lugar, porque isso não está sendo a pior coisa que você está pra presenciar hoje. E aí eu viro assim como se nada tivesse acontecido. Quem é o próximo? O Simone não consegue se mover, assim, ele tá mesmo acabado, tá combalido mesmo ali. Ele vai olhar pro Javier e aí ele vai falar: Ailton. Ailton, vai levantar o braço. O Javier vai lá, o Javier pega. Da mesma forma que ele ajudou o Grigor, ele vai lá, pega, tenta erguer o Simone, colocar ele sentado. O Simone vai pegar no seu rosto, assim, ó, Javier. Vai segurar o seu rosto e vai falar: pense bem antes de tomar. Não tem volta. Vocês contaram já duas vezes que o Grigor tomou isso só na conversa de 40 minutos. É verdade. Pra ele é água. Mas o Javier vai colocar o Simone sentado, vai passar a mão assim no rosto, ver se ele tá melhor assim. Está lá, sabe? Está vendo? Calma. Volver. Está bem? A imagem agora, tipo, ela não tá mais ali atrás do... Você consegue, tipo, respirar mais calmo, sua respiração tá, tipo, voltando, sabe, Simone? Você consegue, tipo, estabilizar um pouco mais, assim, depois que passa aquele momento ali de... Você tem uma noção meio que como se tudo tivesse meio esfumaçado, mas ela é mais branda. Sabe Frodo quando bota o anel? Sei, tá naquela, tá tudo, só que tá tudo meio esfumaçadinho, assim, sabe? Você vê mais ou menos tudo, assim, ao redor. Ok. É meio a viagem de Dorgas do Frodo mesmo, né? Aí o Grigori vai lá, enche mais um dedalzinho lá. Padre? Eita. Eita. Gente. Ele virou um golfinho. Ele virou um golfinho. O Simone tá ouvindo. Gente, eu nunca vi isso. O Simone ouvindo o padre falando que... Ele tá vindo, ele tá virando um golfinho. Meu Deus! Alguém clipa, pelo amor de Deus, isso. Meu Deus. Gente, ele virou tipo aquele esquilo. Sabe aquele filme dos esquilos? Marvin e os esquilos. Que maravilhoso! A viagem é real mesmo. Nossa, agora foi coletivo. Tenta sair da chamada. Você não ativou algum filtro do teu microfone sem querer? Acabou a mesa, acabou a mesa. Caralho, que porra foi essa, velho? Ai, meu Deus! Eu tô passando mal, meu. Voltei, meu. Aê! O que aconteceu, pelo amor de Deus? Alguém me citou. O que tava saindo, era impressionante. Parecia um boto, parece, sei lá, um golfinho. Sua voz tava igual de um golfinho. Caraca, alguém clipa isso, pelo amor de Deus, pra ouvir depois. Meu, tava igual o Flipper, velho. Tava um golfinho. O perfeito timing foi incrível. Será que é, cara? Oh. O André, ele vai puxar a pistola das costas, vai colocar a mão na mão do Pepe e vai falar: se eu não voltar, você atira na minha cabeça. Eu vou pegar o copo do Grigori e glup. 3 de
estabilidade para você. Perdi. E, padre, a bebida é um pouco amarga na sua boca. Ela tem gosto do pecado. Ela até parece que é difícil de engolir. E você sente muito sono. Muito, muito, muito sono. E você vai quase caindo em um sono. E você abre seus olhos tentando permanecer acordado. E você não tá mais naquela sala. Naquela caverna. E tem uma mulher vindo na sua direção. Ela tá com uma máscara de coelho. E ela usa uma coroa. E ela chega bem próxima de você. Ela tira a máscara de coelho. E quando você olha pra ela, a cara que você vê, o rosto que você vê, é esse aqui. E? Ela tá com essa coroa e ela olha bem próximo nos seus olhos e ela pergunta pra você: por que de todos os lados você escolheu logo o pior? O que eu tô sentindo estando ali naquela presença? Você sente o seu corpo formigar. É como se todo o seu corpo estivesse formigando, assim. E ela segura o seu rosto bem próximo do dela. E quando ela segura o corpo bem próximo do dela, você vê que tem uma... você consegue perceber claramente que o rosto dela tá sangrando em uma parte e tem um buraco de bala. Obrigado, Hyuga! Tem um buraco de bala e tá sangrando aqui do lado do rosto dela. E ela, segurando o seu rosto, a voz dela falha de vez em quando. É como se você não escutasse algumas palavras e elas fossem... elas fizessem um eco, quase. E às vezes dessem quase um erro de transmissão na voz dela. Uhum. E você escuta ela falando: de todos os caminhos, você escolheu logo o errado. De todas as pessoas, você escolheu logo a que mais conseguiu enganar. Ela sempre parece sedutora. Eu sei. Eu era igualzinha a ela. Daí ela começa a rir. Mas ela ri, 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 ri. Mas ela dá gargalhada olhando pra você. E ela se vira. E você vê que ela para, fala: o caminho ainda pode ser traçado novamente, mas o inferno não existe mais como eu sair dele. Talvez você consiga ajudar aquele que está aí. Mas só existe uma chance. E aí ela vira pra trás e você vê ela caindo em um abismo. Só que junto dela tem uma moça de cabelo branco. E você vê uma cena de... uma mulher
Ela tem um cabelinho cortado à régua, assim, bem certinho, preto. E ela tá apontando uma arma e ela atira nessas duas, nessa que tava com a coroa e na moça de cabelo loiro. E elas estão caindo eternamente pra você, assim, tipo, nesse fundo, nesse buraco eterno. E você se sente sufocar. É como se você estivesse se afogando. E você acorda nesse mar de, né, nessa água, como se você estivesse se sufocando. E você vê uma senhora presa em uma casa, você não sabe muito bem aonde. E ao mesmo tempo que ela parece chorar, ela parece tá aceitando aquilo. E ela só olha para um homem que tá preso, com as mãos e as pernas presas, e ele só balança a cabeça assim pra ela, sabe? Ele tem a aparência mais velha, magro, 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 muito magro. E eles parecem estar ali presos há um bom tempo. E você volta, como se você sentisse de novo. E vocês veem Simone, Pepe, Grigori, Javier, todos veem que o André voltando como se ele estivesse se afogando, sabe? Tipo, como se ele estivesse saindo de um afogamento. Javier vai acudir agora o padre. Calma, calma, calma. Grigori fica lá olhando assim, olhando pra ele. Ele vai no perto do padre assim. O que você vê e o que você ouve. E aí provavelmente é a mesma descrição que a Ana deu pro Simone. Você sente, né? Tem aquelas sensações que você sente como se... Agora você sente como se você fosse o Grigori e o Simone. A coisa ela vai escalonando. E se a Simone provavelmente sente também como se fosse o padre. O André, ele tá meio que se debatendo, assim, se recuperando dessa sensação de afogamento e, sabe, tateando as pessoas. O Javier tá do lado dele, tipo, segura forte no Javier. Até uma hora que ele começa acalmando devagar, assim. E recobrando a respiração. Eu acho que eu tive a visão do garoto na igreja. Eu vi a moça caindo no abismo. Junto com uma... Opa. Junto com uma moça loira. E... Uma morena atirou nelas. E ela disse pra eu te ajudar. Aí eu olho pro Grigori. E elas ficaram caindo por toda a eternidade. Isso. E depois vi uma senhora presa em uma casa, junto com outro homem. E aí o Grigori ele faz uma cara assim, tipo... Essa parte não tem a ver comigo. Que é isso? Que é isso que eu tô sentindo? Não. É, você... Eu poderia dizer que da forma que talvez você entenderia melhor, você está enxergando como Deus enxerga as coisas. André, faz um teste de sanidade pra mim. Passo. É pra já...